Essa edição das 24 Horas de Le Mans de 1956 esteve em dúvida se seria ou não realizada, já que as garantias de melhoramento do circuito precisavam ser feitas para que a prova entrasse no calendário. O terrível acidente de 1955 estava bem vivo na lembrança de todos, e ninguém queria reviver o terror daquele dia 11 de junho. Portanto, melhorias na entrada da reta principal, boxes e arquibancada garantiram melhor segurança para o evento, e a corrida foi realizada nos dias 28 e 29 de julho. A prova foi atrasada em algumas semanas justamente para a conclusão das obras. A batalha dessa edição das 24 Horas de Le Mans de 1956 ficaria restrita entre italianos e ingleses, mas entremeada por alguns acidentes e entre eles um fatal. Lois Eyre bateu seu monopólio panhado no Maison Blanc, chegando a capotar. Lois morreu no caminho do hospital. Outro incidente envolveu o Lotus de Cliff Harrison durante a madrugada, que atropelou um cachorro na Mustang enquanto este estava perseguindo um coelho. Na corrida, o passo da dupla Ron Flockhart e Nia Sanderson, que estavam pilotando um Jaguar de Type da Ecurie Quas, foi atrapalhado pela chuva que sempre ia e voltava, com a pista molhada. A melhor experiência de pilotos como Stern Moss e Peter Collins estavam a serviço da Aston Martin. Oliver Jedemeyer e Maurice Trintignant, a serviço da Ferrari, conseguiam se sobrepor à dupla da Jaguar. Mas assim que a pista passava a secar, os pilotos da Jaguar número 4 aproveitavam o melhor conjunto para abrir diferença, principalmente após a quebra da segunda marcha do Aston Martin de Moss e Collins, que deixou essa dupla mais distante da possibilidade da vitória. No final, Ron Flockhart e Nia Sanderson venceram, após completarem 300 voltas, uma a mais que Stirling Moss e Peter Collins, que era em segundo, e 7 a mais que Oliver Jedemeyer e Maurice Trintignant, que terminaram em terceiro.